E o 100% motor está aqui, na 21ª Expo Transportes, aqui do Grande ABC, aqui no pavilhão do Vera Cruz. E com grande prazer, estamos aqui no ar, no mar e na terra, estamos na Denigris, que é o maior revendedor da Mercedes-Benz. Estamos aqui com o Carmo Pizzotti, da Denigris. E aí, Carmo, como é que está a 21ª edição da Expo Transportes aqui? Para nós é um prazer estarmos participando mais um ano. A Denigris participou desde a primeira feira, onde nós temos um relacionamento com um segmento muito forte. Nós temos, inclusive, um slogan que a Denigris é a casa do cegonheiro. Então, nós atendemos esse segmento há mais de 40 anos, aqui no ABC, e estamos muito otimistas com esse mercado. O ano passado já tivemos um excelente ano, e esse ano também estamos buscando bater os recordes de venda que tivemos no ano passado. É um ano que está faltando produto, mas a Denigris conseguiu uma negociação de termos produto para o segmento até dezembro. Então, estamos bem contentes com essa feira, podendo receber os nossos amigos, que são muito mais amigos do que clientes. E eu pergunto para você, Carmo, no segmento cegonheiro, é o caminhão específico produzido para o cegonheiro ou tem algumas adequações? Não, nós temos bastante adequações. Existe o caminhão que é o modelo universal, né? Mas para o segmento dos cegonheiros é um caminhão que precisa ter um entre-eixo adequado, precisa ter um tanque de combustível também maior, porque eles abastecem na saída. Precisa ter as rodas de alumínio para ficar com menos peso. Então tem algumas características que são específicas do segmento do cegonheiro, né? Então a Mercedes, ela tem a gama de produtos, que é uma linha geral que atende todo o segmento. Mas quando nós fazemos as nossas encomendas, quando nós fazemos nossa programação anual, nós já fazemos com essas características para atender o mercado da cegonha. Que beleza! E a Mercedes-Benz, que está aqui no Brasil desde 1957 para 58, né? Quando primeiro fez aquele espingardinha, né? Isso. E depois aí começou com o cara chato. Cara 56 chato. E 57 é o espingardinha. 311, 321, LP. E hoje 11, 13. E hoje estamos em que versão? Hoje nós já estamos com 2541, 2651, né? E toda a linha, né? Qual é a capacidade de arrasto do top Mercedes-Benz? 90 Quantos toneladas? Cavalos? 90 toneladas. Né? Com 440 cavalos. 440 cavalos. Isso quem usa o que é? Canavial? Canavieiro, madeireiro. Né? O agronegócio é um segmento que a Mercedes está explorando muito, porque é um segmento que deu uma evolução no país. E tem um segmento específico também, um leque de produtos para esse segmento. Porque você que é usuário, né? Você que está aí ligado no nosso canal e utiliza produtos da Mercedes-Benz, né? Sabe que a Sprinter é o top, é o premium nessa questão de van, né? É o sonho de todo consumidor, é ter uma Sprinter. Ele não tem no primeiro momento, ele entra com... E de entrada com outro veículo, mas o sonho é ter uma Sprinter. Mas sempre tinha essa dificuldade, porque você ia pagar o pedágio, você pagava dois eixos. Mesmo tendo só uma roda atrás. Mas hoje Foi feito um conserto. Quem quiser comprar uma Sprinter hoje vai pagar pedágio de van. E não de caminhão. Tá certo. É o Carmo esclarecendo você que está aqui plugado no 100% motor, na 21ª Expo de Transportes de São Bernardo do Campo. Fique com a gente. Obrigado, Carmo. Muito obrigado, eu que agradeço. E vocês, sempre estaremos de porta aberta para receber vocês.